Ai, vai dar tiro. Vai dar tiro. Ei, já é o dia que nós vamos comemorar hoje. Do dia do Natal da igreja, né, papai? Né, o dia do Natal. Vamos fazer outra fogueira. É dia do Natal de Jesus, onde o aniversário dele, que ele nasceu. O Natal se comemora o nascimento do menino Jesus. Hoje nós estamos comemorando o Natal. Natal, é? Não, hoje Olha. é junho, como o Natal Tá. comemora em dezembro. Natal no Não, São João. Mas hoje é brincadeirinha. Nós estamos brincando no Natal, de Natal. E ali estão todos bonequinhos dormindo. Isso mesmo, gente. Todos os bonequinhos estão assistindo o fogo, dormindo. Vamos contar a história dos outros bonecos, né?